do bem do seu bebê é muito mais do que um cuidado de higiene. É um momento de partilha de afetos e, principalmente, um momento de prazer para todos. Atualmente, o banho total diário não está aconselhado, salvo é claras exceções. Deverá ser 3 vezes por semana, sendo que o banho parcial, na zona de pregas, rosto, zona genital e rabinho, esse sim, deverá ser diário e, por vezes, com necessidade de ser realizado mais do que uma vez por dia. A preparação do ambiente é muito importante. Deverá ser aquecido, se houver necessidade, entre os 20 e 22 graus no primeiro mês de vida. O espaço onde vai decorrer o banho deve ser o mesmo onde se veste o bebê, para assim evitar perdas excessivas de calor. Colocação de uma música que o bebê tenha ouvido repetidamente na gravidez, ou então sons que relembrem os sons do ventre materno, devem ser usados de modo a diminuir o stress e a aumentar o bem-estar. O material necessário deve ser preparado previamente e colocado ao seu alcance, para que nunca deixe o seu bebê sozinho. O material necessário é banheira, termómetro, creme de banho, shampoo, toalha turca macia, creme hidratante, fralda, creme muda fralda, roupa do bebê. A escolha da roupa deve ter sempre em conta que todos os bebês têm necessidade de mais uma peça que os adultos, escova ou pente. Primeiro, comece por encher a banheira. É importante começar pela água fria e depois ir temperando com água quente até atingir a temperatura adequada, cerca de 37 graus. Sem correr o risco de ultrapassar os 10 cm de altura. O creme de banho deverá ser colocado na água do banho e não em contacto direto com a pele do seu bebê, sendo apenas necessário cerca de 3 a 4 dosagens para o efeito. Quando falamos de bebês recém-nascidos ou em alturas do ano em que o frio está mais presente, a lavagem do cabelo deverá ser realizada antes de tudo e sem necessidade de despir o bebê, para que deste modo não haja percas excessivas de temperatura. Assim, colocamos o bebê numa posição de bola de rugby, inclinando-o sobre a banheira, lavamos a cabeça com movimentos suaves, secando de seguida com a ajuda de uma toalha turca sem esfregar. Quando o bebê apresenta crosta láctea, é necessário o uso de shampoo para que este possa atuar no sentido de equilibrar a glândula sebácea do couro cabeludo, tratando o excesso de sebo que provoca o aparecimento da crosta. Como vamos fazer? O processo é o mesmo, mas é necessário, após a aplicação do shampoo, esperar 5 minutos para que este faça efeito e o óleo de arroz que o constitui amoleça a crosta láctea, só devendo retirá-lo ao fim desse tempo. Mas deverá, na mesma, lavar a cabeça antes de despir o bebê para o banho. Depois de lavada a cabeça, então podemos começar a despir o bebê. A imersão em água deverá ser gradual e com movimentos suaves, agarrando o bebê pela axila que se encontrar mais afastada do seu corpo. Assim, comece por lavar a face, o pescoço e depois todo o corpo, da parte da frente, deixando os genitais. Para virar o seu bebê, deve colocar a mão que tem livre aberta no seu abdómen e depois, num movimento único e rápido, virar o bebê, voltando a segurar na axila do lado mais afastado do seu corpo. Com o bebê de costas, então lave o resto do corpo, acabando com a lavagem dos genitais e do rabinho. Para retirar o bebê da água, coloque a toalha aberta segura no seu queixo e, ao retirar o bebê da água, embrulhe-o cuidadosamente na toalha, começando a limpar com movimentos suaves de pressão. Seque muito bem o seu bebê, principalmente nas pregas. Coloque de seguida a fralda. Depois de colocar a fralda, aplique o creme hidratante em todo o corpo. Para tal, coloque o creme nas suas mãos e aqueça-o ligeiramente antes de entrar em contacto com o corpo do bebê. A massagem deve ser com movimentos circulares e pressionando pontos de maior tensão. Explore o corpo do seu bebê através da massagem, aprendendo quais os locais que lhe dão mais prazer e comunicando deste modo com ele. Finalize vestindo a roupa escolhida e penteando o cabelo com a ajuda de um pente ou escova macia. Thank you.